Assim foi quieto, eu não sei nada não. Porque o outro menino aí você não deu pra ele aí. Olha. Aí, vendo? Aí, né? O cara ele passou nessa hora, viu? Que vergonha, parceiro. Tem uma nega lá, velho, que chegou com um pirrainho, com a perreada, tá ligado? O cara passou a final de semana com ele. Ela tá com o cu estourado pela bicicleta, eu fui ajeitei. Quem arranca essa rodagem? Ah, tá, né? Aí eu fui ajeitei, pô, tudo uma hora assim, pô, até perredão cheio de serviço. Ela fez quanto é, meu, isso não é nada não. Vai lá. Ela foi lá no carro e ficou 30 conto. Eu disse, olha, não precisa não, eu fico pra você que tá trabalhando e parou pra me atender. Aí, né? 1000 graus. Senta assim agora. Bota os banquinhos, bota os banquinhos. Aí, bota os banquinhos pra ficar mais rolado. Oxi. Encaixa, tá? Ganhadinha, eles.